Encantada demais, ainda mais de participar. Nossa, tô sozinha aqui no parque, eu tava angustiada, de repente aparece alguém para me levar no palco, foi demais, eu amei. Eu nunca fiz uma coisa igual, é difícil, eu ainda preciso entender o que eu tô sentindo, tava incrível. Olhar isso é muito frescor, assim, é muito estado, saca? Muita fisicalidade. E aí é essa dança, é o lugarzinho assim mais precioso que tem pra chegar, é aí ó, onde que eles estão, saca? Dançar isso ao ar livre, com essa lua, nessa pegada deles, foi uma dança da chuva pra mim, foi ótimo simplesmente, é muito intensa, muito forte. A música e eles em cima do palco, incrível. E foi uma emoção, porque eles escolheram as pessoas que estavam na plateia e puxaram, eu falei, o que será que vai me acontecer?